Olá, boa tarde. Interrompemos a programação para ir ao vivo ao Ministério da Educação em Brasília. Serão apresentados novos dados do Censo da Educação Superior. Acompanhe. Bem, boa tarde. É satisfação estar aqui com vocês novamente para divulgar dados da educação brasileira hoje sobre a educação superior. O Censo da Educação Superior, que acontece todo ano, né? Por favor. Esse é o quadro geral das estatísticas, muitos números, eu vou fazer destaque de quatro números. O primeiro é o número de instituições. Nós temos 2.391 instituições, nos vários tipos de instituições de ensino superior, com 7.305.000 alunos de graduação nós temos que incluir a pós-graduação para chegar em 7.526.000. E também 321.700 professores. Eu quero registrar que o Censo da Educação Superior, ele é feito com o CPF, tanto do aluno quanto do professor. Então, de fato, esses números correspondem a pessoas identificáveis, né? O próximo... Esse é uma síntese muito importante e esclarecedora. Na linha azul, eu tenho, lendo lá em cima na taxa, de taxas de escolarização da educação superior. Ou seja, entre os jovens de 18 a 24 anos, quantos estão no ensino superior? Isso a gente chama de taxa líquida, que é a linha verde. E a linha do meio, a linha grená, é que existem jovens de 18 a 24 anos que já completaram o ensino superior. Por isso é que a linha grená está um pouco acima. Então, eu tenho os que estão cursando, os que apenas estão no azul, no verde, a taxa líquida, os de 18 a 24 anos, e aqueles outros que já completaram. Tá? Então, lendo o texto que nós preparamos, a tendência positiva dessas três taxas vem ocorrendo desde 2003. E, em 2012, o percentual de pessoas frequentando a educação superior representa quase 30% da população brasileira na faixa de 18 a 24 anos. Como a gente vai ver, isso é uma grande transformação. Então, aqui uma síntese importante. O próximo. Vou apresentar agora dados que não são do Censo do Ensino Superior, são dados da PNAD, mas eles mostram uma grande transformação em termos das oportunidades educacionais segundo as diferentes gerações. Nós dividimos de 18 a 24 anos, seguindo nas várias taxas até 65 ou mais. Observem primeiro que quem tem 65 anos ou mais, só 6% estão... concluíram o ensino superior, mas estão frequentando. Provavelmente, nesse caso, concluíram. 6%. Agora, olhem de 18 a 24 anos. 18,8%. E, de uma maneira mais estável, de 25 a 34 anos. Percebe? Só para a gente entender, dos 65 e mais, apenas 6%. Isso, perfeito. Mas, obrigado, o que você está falando. Apenas 6% das pessoas de 65 anos frequentaram o ensino superior. Hoje... de 18 a 24 anos, já são 18. Mas essas pessoas vão terminar o ensino superior, algumas mais tarde. Então, é mais significativo olhar 25 a 34 anos, que são 20,7. Quer dizer, são 3,5 vezes a mais. Ou seja, a geração mais nova, muito mais escolarizada. Agora, não é uma escolarização qualquer, é a escolarização no ensino superior, que gera uma quantidade grande de benefícios. Nós vamos apresentar agora, recortando por diferentes categorias. Por favor, a primeira é de renda. Percebam, 65 ou mais, só 0,6, hoje 3,9, entre os mais pobres, né? E o dobro entre os mais ricos. Aqui, o importante é verificar, eu insisto, no primeiro quintil, 65 ou mais, só 0,6, hoje 3,9. É a inclusão que assume diferentes formas no Brasil. Outra forma, o próximo, é a forma de cor, raça. Vamos pegar os pardos, 65 ou mais, só 2,2%. Hoje,
11,8%. Né? E os que se autodeclaram pretos, a mesma coisa, 2,1% para 9,3%. Então, é o país, de fato, incluindo grupos que estavam à margem, no caso aqui, do ensino superior. O próximo, esse é um recorte por sexo, e aqui a gente vê o progressivo domínio completo das mulheres. Você vai ver, lá na frente, no 65, você tinha mulheres 6,9, homens 6,9, mulheres 6,5. 55, ainda o homem... Não, já não, os homens já não são a maioria. Estou lendo correto, 9,9 e 10,9. Então, essa é uma tendência que se observa em todos os lugares, né? A presença majoritária das mulheres no ensino superior. E, finalmente, por região. Vamos chamar a atenção da região Nordeste, 3,8, 7,1 e, hoje, na geração mais nova, 13%. Ou seja, é o Brasil trazendo quem estava de fora para dentro do sistema. O próximo. Agora, nós vamos apresentar vários dados da evolução de matrículas. Nós pegamos um tempo bastante dilatado, desde 1980 até 2013. O que a gente vai observar? Um crescimento enorme, né? Como eu acabei de dizer, hoje nós estamos com 7 milhões e 300 mil, e a matrícula, no último ano, crescendo 3,8%. Né? Fixando aquela barrinha verde, 74% na rede privada, 26% na rede pública, que nós vamos agora abrir para ter outras informações. Aqui nós estamos com a rede pública, por gentileza, leio lá em cima, evolução das matrículas da educação superior na rede pública. Nós continuamos com o período 1980 a 2013, mas agora a gente vai salientar a contribuição da rede federal, da rede estadual e da rede municipal. A rede federal, ela já é amplamente majoritária, mas eu queria chamar a atenção do crescimento. 2012, 2013, cresceu 4,6. E um número que comemoramos é 1.130.000 matrículas no sistema federal. O próximo. Agora, nós vamos continuar falando da evolução, mas nós vamos trazer um elemento novo, que é a modalidade. A modalidade pode ser presencial ou à distância. A distância começa muito timidamente, ela está aí na cor vermelha, e ela vai crescendo até chegar hoje a 15% contra 85% na presencial. Né? Então, há crescimento de 2012 e 2013, a matrícula cresceu 3,9% nos presenciais e 3,6% nos cursos à distância. E nós estamos com aquela participação que eu acabei de falar. O próximo. Essa modalidade de educação à distância é uma coisa nova no país. E ela, então, é recebida, às vezes, com uma certa crítica. Esse slide, ele nos mostra que quem está oferecendo educação à distância são as instituições de ensino superior que têm mais para dar, que são as universidades. Quer dizer, a matrícula está 70,8% concentrado nas universidades, que, como vocês viram naquele slide, eram 195. Então, quem oferece educação à distância são universidades, que, portanto, podem ter programas melhores, mais abrangentes. O próximo, só para complementar, são as universidades privadas, agora numa proporção maior. A matrícula era 74, aqui 86, utilizando educação à distância. Entre a educação à distância, é mais privado. E, finalmente, também um fato importante, que a educação à distância, às vezes, no senso comum, ela está associada à licenciatura, o que não é verdade. Ela está, vocês veem o gráfico de baixo, ela está razoavelmente, igualmente distribuída no bacharelado, na licenciatura e nos cursos tecnológicos. Uma nova modalidade amadurecendo. O próximo. Ainda evolução, mas agora a evolução por grau acadêmico. São 4 graus acadêmicos, bacharelado, licenciatura, tecnológico e bacharelado e licenciatura, que é um grupo
muito pequeno. Observem a última coluna, completamente dominada pelos bacharelados. No entanto, o segundo grupo, 18,9%, se leio correto, de licenciatura. Quer dizer, há um número grande de alunos do ensino superior matriculados nos cursos de licenciatura. E, finalmente, os cursos tecnológicos, que também é uma modalidade, um grau acadêmico, não uma modalidade, que cada vez mais está se estabelecendo no ensino superior. Por isso, nós vamos apresentar o próximo, esse gráfico, que mostra a evolução, aqui a evolução foi muito forte, do número de matrículas de graduação do grau tecnológico. Ele, aí nós estamos separando público e privado, continua mais frequente no privado, mas a rede pública também crescendo, e aqui um crescimento muito forte. No período 2003-2013, a matrícula nos cursos tecnológicos aumentou 24,1%, em média, anualmente. É um crescimento muito forte. Pergunte e responderemos. O próximo. Aqui, nós estamos querendo lhes passar uma informação que é muito importante também, que é a relação matrículas públicas e privadas. Lá em cima, no verde, eu tenho Paraíba, Santa Catarina, Pará, Roraima e Tocantins. Nesses estados, há mais oferta pública do que privada. E, em contraposição, nos dois últimos, São Paulo e Distrito Federal, nós vemos exatamente o contrário. Em particular... Ops! Em particular, em São Paulo, eu tenho 5,3 matrículas no sistema privado contra uma no sistema público. Esse é outro mundo se eu comparo com aquele lá em cima. E aí, ao longo desse gradiente, os outros estados. O próximo. Agora, nós vamos fazer um outro recorte por turno. E aqui, a grande maioria, 63, noturno, noturno, que é esse tom mais gris aí, né? E 36,9, que é os outros. Entretanto, nos gráficos abaixo, o que, que a gente observa? O sistema federal, basicamente diurno, 70%, embora ele tenha 30% no noturno. O oposto se dá no sistema privado. Ele tem 27% diurno e 70% noturno. O próximo? Bem, um outro recorte. Onde estão os alunos? Acabei de mencionar 195 universidades. Mas essas 195 universidades, elas congregam, que são apenas 8,2% das instituições, a maioria dos alunos está aí. 3.898.000. E, portanto, 53% dos alunos estão em universidades. Nós vamos ver as contribuições bem mais modestas nos centros, universidades e nas faculdades. E nos institutos federais e CEFETs, que também têm curso superior. Novamente, o que o dado está mostrando é uma concentração de mais alunos em instituições que têm essa vocação mais ampla, né, das universidades. E, novamente, a distribuição das instituições, a grande maioria das instituições privadas, no entanto, na matrícula, o quadro é um pouco diferente, né? O próximo. Agora, nós vamos falar sobre ingressantes. Público e privado, privado verde, público grená. E aí eu leio, no período de 2011-2013, o número de ingressantes cresceu 16,8% nos cursos de graduação, sendo 8,2% na rede pública e 19,1% na rede privada. Nos últimos 10 anos, a taxa média de crescimento foi 5% na rede pública e 6% na rede privada, que é o que a gente nota. Muitos novos alunos no ensino superior. O próximo. Agora, nós vamos fazer a distinção, e essa distinção vai ser importante na modalidade. A modalidade presencial, ela amplamente majoritária, mas a modalidade à distância,
aparecendo com números substanciais. Observe o seguinte, o número de ingressantes se manteve praticamente estável. Eu estou comparando as duas últimas barras, com uma variação negativa de 0,2%, variação muito pequenininha. Os ingressantes em cursos presenciais tiveram uma variação positiva, mas houve uma redução nos cursos à distância. É importante sublinhar, então, que no presencial continuamos crescendo, na educação à distância, uma redução. O próximo. Aqui nós vamos agora olhar o número de concluintes. Estávamos falando dos ingressantes, agora dos concluintes. Aqui a análise é um pouquinho mais, tem mais de um elemento. Comparamos as duas últimas colunas e eu explico. Entre 2012 e 2013, teve uma redução no número de concluintes. Por quê? Houve uma redução forte nos presenciais do setor privado. A rede federal, ela cresceu o número de concluintes, apesar de uma redução de quase 50% no número de concluintes nos cursos à distância. O que que ocorre? O curso à distância em várias universidades é um curso com uma finalidade. Terminou a turma, então, acabou aquele curso, não há novos concluintes. Então, a redução ela está localizada nesses dois setores, concluintes. No próximo? Agora, é uma informação importante, porque ela nos permite comparar como nós estamos com outros países. Aqui nós fizemos uma comparação com as categorias da OCDE. A OCDE divide os cursos superiores num conjunto de categorias, essas categorias que aí estão. Vamos tomar a engenharia para ilustrar o que esses números nos dão. Perceba, matrículas por 10 mil habitantes. Matrículas na engenharia, 78,5, na OCDE. No Brasil, 33, 39, 45 e 50. 50 por 10 mil habitantes. Perceba, nós caminhamos, ainda não estamos no nível da OCDE, mas caminhamos. Mas vamos ver os outros. Olha os ingressantes. A OCDE está com 15 e nós já estamos com 20. Mas eles ingressaram, mas ainda não concluíram. Olha os concluintes. Eles estão com 10 por 10 mil habitantes e nós estamos por 4. Quer dizer, fizemos a inclusão, os alunos estão na universidade e, portanto, o quadro da primeira, do primeiro grupo ele vai, aos poucos, nos aproximando dessas proporções da OCDE. O próximo. Pode, volta, Morena, um pouquinho. Aqui não tem ideia, mas a sua pergunta é muito boa. Nós respondemos, mas, tendo parado, eu insisto. 78,5 sob 10 mil. Apenas a gente está dizendo que o Brasil se aproxima do mesmo valor da OCDE. Quer dizer, quando eu pego por 10 mil habitantes, nós estamos com 50 nas engenharias, eles estão com 78. Isso é muito utilizado, médicos por habitante, engenheiros por habitante, doutores por habitante. Então, a gente se compara com outros países. Tá? O que a gente está notando é que a gente está caminhando, trilhando o bom caminho. Mas a gente volta nos esclarecimentos. E agora, essas comparações por diferentes recortes, nos diferentes cursos. As áreas, então, nós temos 2.958.000 nas ciências sociais, negócios e direitos, 1.370.000 na educação, depois 900 na saúde, 1.000.000 nas engenharias. Essa é a distribuição nas diferentes áreas. E aí as mesmas informações para os ingressantes e para os concluintes. Entenda que é muita informação, mas para analisar o ensino superior, sempre é necessário você pensar matrículas, ingressantes e concluintes. São três categorias importantes para se entender o processo.
Agora, algumas comparações extras, por favor. Os ingressantes, meninos e meninas, as meninas ganhando, as matrículas e os concluintes. Perceba que nos ingressantes, 45 a 55, nos concluintes, 40 a 60. O próximo. Quais cursos são mais femininos, quais cursos são mais masculinos? Do lado de cá, sublinhado, são os cursos mais femininos, pedagogia, enfermagem, serviço social, psicologia, gestão, fisioterapia. Do lado de lá, os cursos mais masculinos, engenharia, ciência da computação, engenharia de produção. E os cursos que não foram achurados são aqueles cursos de um certo equilíbrio, administração, direito, ciências sociais, ciências contábeis. Obrigado. Finalmente, um outro dado que também é um dado importante para a gente olhar o ensino superior. Aqui nós estamos vendo a qualificação daqueles 320 mil professores. O que a gente está observando? Na rede pública, uma queda, quem está em azul, uma queda muito forte nos alunos, nos professores que só têm especialização, e um crescimento discreto nos que têm mestrado, mas um crescimento muito forte nos que têm doutorado. Professores mais qualificados, então, um ensino superior também melhor para os seus alunos. Mas vamos ver isso por outros recortes. O mesmo movimento ocorre na rede privada. É claro que a rede privada ela caminha mais lentamente no número de doutores, que está crescendo. Mas, importante, ela está incorporando mais professores titulados com mestrado. Perceba que a queda na especialização, aqui é uma boa queda, no sentido de que esses professores que estão nas nossas universidades estão mais qualificados. A gente corta isso por região do país. Ah, não, agora aqui, que é o outro dado do regime de trabalho. Regime de trabalho. Isso aqui é importante, olha, é o sistema público, basicamente, tempo integral. Tá? Depois, tempo parcial e horista, muito pouca. Rede privada, olhem a queda, o verde, a queda do horista, isso é muito bom. E o crescimento de tempo integral e de tempo parcial. Ou seja, nós temos mais o professor no ensino superior com mais tempo, mais interação com os alunos. Isso vai produzir melhores resultados. O próximo. E agora o recorte para o Brasil para dizer que o que acabamos de falar está valendo para todas as regiões. Brasil, Centro-Oeste, veja a queda da especialização. O mais importante agora é a região Norte, pode passar, porque na região Norte há uma oferta muito menor de mestres e doutores, mas mesmo na região Norte, agora esse ano, os professores com mestrado ultrapassaram os que só de especialistas. E as outras regiões, pode passar, olha a queda na região Nordeste, uma queda muito acentuada, os mais qualificados ficando mais presentes. E agora a região Sudeste, a queda começou antes, e também na região Sul, ainda antes. Acabou. Obrigado. Ah, sim. A DED, que é a diretoria do INEP responsável por toda essa coleta, ela tem um cronograma e, no fim do mês, estarão disponíveis os que nós chamamos de microdados, que são os dados, planilhas, que, então, podem ser manipulados por quem se interessar, né, na virada do mês. Muito obrigado. Queria agradecer ao Chico, destacar que nós continuamos, então, fazendo um processo de expansão acelerada da educação superior no Brasil, que é necessária, com uma característica, como foram demonstrados os dados a partir da PNAD, a partir de um processo de inclusão importante em relação à renda, em relação à raça, e aí destaque para a política de cotas. Esse crescimento, nós estamos vendo que a rede federal tem um papel importante nas universidades federais, né, porque também vem passando por um processo acelerado de crescimento,
demonstrada a partir das matrículas, né, que estão crescendo mais, inclusive, do que a média geral. É importante destacar também que existe uma ênfase que vem sendo demonstrada a cada ano de melhoria, né, e crescimento dos cursos tecnológicos e também, se formos olhar os dados da OCDE, vis-à-vis os dados de matrículas no Brasil, nós estamos vendo que as engenharias também estão num ritmo acelerado, tudo isso em sintonia com o que vem acontecendo no país do ponto de vista de investimentos e uma maior necessidade de mão de obra nessa área tecnológica. Um outro aspecto que também chama a atenção, que eu gostaria de destacar, é em relação à qualificação do corpo docente das universidades, que é uma preocupação do Ministério da Educação, e nós estamos vendo exatamente que a ação do Ministério, no sentido da regulação, porque corpo docente é um item importante nessa questão da avaliação, vem demonstrando efeito a partir dessa melhoria da titulação, né, tanto na rede pública quanto na rede privada, mas especialmente na rede privada, e, além disso, a dedicação desse professor, que também tem uma redução importante nos horistas. Então, nós estamos vendo que nós temos um processo acelerado de expansão, com uma forte inclusão e também essa preocupação com a qualidade, porque nós sabemos que o corpo docente tem um papel fundamental para que haja melhoria da qualidade nos cursos de ensino superior. Então, são esses destaques que eu gostaria de fazer e nós estamos aqui à disposição, então, para as perguntas. Boa tarde, ministro. Lisandra Paraguaçu, do Estadão. São duas perguntas. Primeiro, o senhor fala da velocidade, né, de... são três. A velocidade de inclusão, mas a velocidade de aumento do número de matrículas está diminuindo. Ela chegou a um pico de 10% de um ano para o outro e agora foi caindo esse mês, esse ano, do ano passado, 2012 para 2013, foi para 3,8%. Quase 4, né? E eu queria saber a que se deve isso. A segunda questão é sobre... mostra aqui que 30% ainda dos cursos nas universidades federais são noturnos. Isso, até onde eu me lembro, era uma das questões do Reúne, o Ministério sempre bate muito nessa tecla, cobra as universidades e tal. Eu sei que houve um avanço, mas ainda me parece muito baixo, né? Essa é uma área que é completamente dominada pelas universidades privadas. Eu queria saber qual é a meta, o que vai se trabalhar em relação a isso. E a outra coisa era que a ideia era se manter que as universidades públicas ainda ocupassem pelo menos 30% das matrículas. Isso está em pouco mais de 20% hoje. As contas que eu fiz dava 21,4%. Aí, da graduação, só a graduação. Então, eu queria comentar isso também. Bem, em relação ao ritmo de crescimento, tem que se considerar que, quando nós chegamos num determinado patamar, esse crescimento o ritmo tende a diminuir. É natural que ocorra isso, porque nós vínhamos de um volume de matrículas relativamente baixo. Nós estamos falando aí de 3 milhões e 500 mil, pouco mais ali em 2003, para um volume de matrículas agora de 7 milhões e 300 mil. Então, quer dizer, nós tivemos um crescimento importante nesses últimos 10 anos. Então, é natural que esse ritmo de crescimento ele não ocorra no mesmo nível que ocorreu nesse período aí da primeira década de 2000. Então, é natural esse processo, na nossa opinião. Nós estamos fazendo um esforço significativo, a rede pública ela tem demonstrado isso, e todas as políticas que nós temos adotado, seja através do ProUni, seja através do FIES para a rede privada, nós achamos que vai ter um efeito importante no futuro. E esse ritmo tende a aumentar na medida em que o FIES e o ProUni vai sendo mais, especialmente o FIES, mais conhecido pelos estudantes de ensino superior. Porque, até então, o que acontece? No FIES, nós temos um conjunto muito grande de estudantes que acabam acessando o FIES, que já estão no sistema. E a tendência, na medida que a gente amplia essa participação do FIES e do ProUni nas matrículas totais,
nós vamos fazer com que mais estudantes que entram no sistema já entrem com o financiamento estudantil, o que facilita muito porque, sem dúvida alguma, o que nós estamos vendo aqui é que o perfil do estudante de ensino superior ele é um perfil que cada vez mais tende para uma população de baixa renda. Né? Se nós formos olhar os dados do FIES e do ProUni, né? O ProUni já tem uma determinada faixa de renda, mas, no caso do FIES, 83% dos estudantes que têm contrato do FIES estão na faixa de renda de 1,5 salário mínimo, né? Para vocês terem uma ideia. Então, de renda familiar per capita, 1,5 salário mínimo, 83%. 83% dos contratos estão uma renda de 1,5 salário mínimo. Então, o que demonstra que nós estamos incluindo, a partir do FIES, um conjunto muito grande de pessoas de baixa renda. E a tendência será essa, né? Porque a população que está ingressando e ampliando as matrículas é exatamente essa população de baixa renda. É só olhar os números da PNAD que nós vamos ver esse comportamento. Em relação aos cursos noturnos nas universidades federais, eu posso depois passar para vocês a evolução, né? Mas nós tivemos um acréscimo importante, né? Dessas matrículas noturnas, podemos até ver a evolução, e nós acreditamos que isso vai continuar se ampliando, porque as universidades estão cada vez mais utilizando o turno da noite para a oferta de cursos de graduação presencial. Assim, o percentual ele está vendo, é 26 mesmo? Confirmado. É 26%. Já está aqui. Não, mas está aqui, ó, 26%. Ministro, eu queria entender essa meta, enfim, de 30% das matrículas em universidades federais, e se para os senhores, o senhor colocou dessa inclusão muito maior, até falou há pouco dessa inclusão com a população de baixa renda, mas muito nas faculdades privadas, em instituições privadas, acho, se não me engano, acho que são 2.000, dei uma olhadinha aqui rapidinha, sim, né? Será que elas têm qualidade para receber esse número de alunos? É esse mesmo o objetivo do governo? Porque a gente vê tanta crítica à faculdade privada, à qualidade delas, né? Queria tentar entender isso, ministro, por favor. Tão importante quanto a expansão dos cursos de educação superior, das matrículas, de todos os indicadores que vocês estão vendo aqui, é exatamente nós fazermos essa expansão com qualidade. Isso é uma preocupação reiterada do Ministério, nós temos falado isso frequentemente, temos essa preocupação, nós criamos uma estrutura dentro do Ministério da Educação, que é a Secretaria de Regulação, que trabalha diretamente nas ações, né, de supervisão das instituições. E nós temos no Brasil um Sistema Nacional de Avaliação da Educação Superior que avalia todas as instituições e todos os cursos dentro de um ciclo de 3 anos. Então, nós temos condições de aplicar um conjunto de medidas nas instituições que são reincidentes em relação à queda de qualidade. E nós temos feito isso. Nós fechamos várias instituições, fechamos vários cursos e reduzimos o número de vagas de ingresso ao longo desses anos. E vamos continuar determinados nessa direção, né? Então, sem dúvida alguma, a ação do Ministério ela tem sido muito forte. E um exemplo disso tem sido exatamente essa melhoria do corpo docente, né? O corpo docente ele é fundamental para que nós tenhamos qualidade nos cursos dessas instituições privadas. E se nós olharmos o gráfico, hein, Moreno, pode mostrar lá o da rede privada, nós vamos ver que nós temos uma queda dos docentes com especialização, um aumento dos docentes com mestrado e aumento dos docentes também com doutorado na rede privada. Isso já é efeito dessa ação que o Ministério da Educação faz, porque eles sabem que, se eles não tiverem um corpo docente estruturado, né, e com titulação, eles vão ter uma avaliação mais baixa. Então, esse movimento é um movimento que está sendo feito justamente em função desse processo de avaliação que a gente tem feito da educação superior nessas instituições privadas. Todos os programas do Ministério da Educação, né, o FIES, ProUni, eles consideram, né, a partir de 2 avaliações, que essas instituições têm que ter um mínimo de desempenho para poder o curso
ser financiado e ser apoiado pelo governo federal. No caso do FIES, qualquer curso que tenha um desempenho abaixo de 3, ele não pode ser financiado pelo governo federal. Então, isso acaba também interferindo para que a gente possa induzir a qualidade nas instituições privadas. Então, nós temos feito um esforço significativo em torno da questão da qualidade. Claro que é um sistema que precisa ser aperfeiçoado, precisa ser melhorado ainda mais. Nós temos feito isso. Nós temos no Congresso Nacional uma lei que cria um Instituto Nacional de Avaliação da Educação Superior, justamente para que a gente possa ampliar ainda mais a atuação do Ministério da Educação. Não existe uma meta. O Plano Nacional de Educação, ele coloca que a expansão que deve ser realizada, está lá na meta 12, a expansão que deve ser feita, chegando o país indo para 33% de taxa líquida, nós já estamos em 18,8%, que é a taxa líquida ajustada, então teria que chegar a 33%, e na taxa bruta chegar a 50%, nós já estamos em 28,8%, não é isso? Então, 28,8%. Então, nós estamos trabalhando nessa direção. Lá no PNE diz o seguinte, que 40% dessa expansão teria que ser pública, da expansão, não do total. Então, nós não temos essa meta de 30%. Mas o que nós estamos vendo é exatamente um crescimento na participação da rede pública, na rede pública, no total de matrículas, impulsionado principalmente pela rede federal, pelas universidades federais. Tem aquele gráfico demonstrando que a participação das matrículas das universidades federais, que já está hoje em quase 60%, está acontecendo justamente a partir desse impulso das universidades federais. Boa tarde, Demétrio Weber. Eu queria saber do ministro, do professor Chico Soares, por que caiu o número de concluintes? Você podia colocar? Então, os concluintes, eles caíram no setor privado e a rede federal, ela aumentou os concluintes, mas ela teve uma redução nos concluintes em curso à distância. Então, são duas explicações, presencial no setor privado e queda na educação à distância no sistema federal. Nossa explicação para a queda dos 50% são os cursos que foram oferecidos com uma finalidade bem específica. Eles cumpriram o ciclo, eles não foram renovados. Nós temos... E aí, no setor privado presencial, que imagino que seja o maior responsável... Pela queda. Qual o motivo de estar se formando menos gente, se tem mais aluno? Nós temos uma ampliação de matrículas no setor privado, que demonstra que não há uma redução desse crescimento nas instituições privadas. Mas o que nós estamos vendo aqui, e aí a gente precisa mais detalhes para analisar, porque nós vamos ter que cruzar isso com as nossas medidas de supervisão, uma série de questões que nós vamos ter que analisar, verificar o que está de fato ocorrendo. Nós não temos uma resposta em torno dessa questão, que nós temos que entrar agora num nível de detalhe, ver se isso foi puxado por uma instituição específica, por uma região específica, mas, de fato, ocorreu. Mas não nos preocupa, porque nós temos uma manutenção e do crescimento das matrículas. Então, deve estar ocorrendo algum ponto específico aí que nós vamos analisar e depois passar para vocês. E dos ingressantes também tem uma redução... Coloca lá. Bem, então, os ingressantes, uma redução de 0,2%. E os ingressantes em cursos presenciais cresceram. Houve uma queda na educação à distância. Ingressante, então, nós temos uma concentração em educação à distância. Muito claramente. E temos aqui, provavelmente, também resultado de medidas de supervisão. E nós aí vamos passar para vocês depois. Que na medida que eu tenho uma atuação reduzindo o número de vagas,
e atuando diretamente naquelas instituições que não têm qualidade, e no EAD aconteceu muito isso, porque na educação à distância existe frequentemente uma pressão, inclusive, né, do setor privado. Muitas vezes já fui perguntado aqui quando que nós íamos colocar o EAD no FIES, né? Nós íamos ter financiamento de EAD no FIES. E nós sempre afirmamos que nós estamos muito preocupados com o marco regulatório da EAD. Nós queremos ter segurança na educação à distância. E nós estamos, ao longo desses anos, testando todas as medidas de educação à distância para que a gente possa avançar em relação ao marco regulatório da EAD, né? E aí nós podemos demonstrar para vocês que nós tivemos vários processos seletivos ao longo desses anos suspensos em função de medidas regulatórias de supervisão. Nós podemos até levantar para vocês aqui os dados e demonstrar que nós tivemos uma atuação muito forte na suspensão de processos seletivos daqueles cursos e daquelas instituições que não tinham, não demonstraram qualidade ou que, eventualmente, demonstraram reincidência em algumas ações de desempenho, do desempenho que nós temos acompanhado dessas instituições. Uma dúvida bem pontual, quando se fala aluno concluinte, o que é? É o aluno que iria terminar o curso, se tudo desse certo, ele fosse aprovado, ou é o aluno que efetivamente se formou naquele ano? Não, que se formou. É o dado de 31 de dezembro. É o aluno formado, então. Que é a situação aluno, né? A instituição situação informa... aluno no fim do ano. No fim do ano, ele informa a situação aluno. E o FIES e o ProUni, hoje, eles bancam quantos alunos no ensino superior? Nós temos uma conta pouco mais de 40% das matrículas privadas. Oi, ministros, boa tarde. Ministro, presidente, só para entender melhor o ponto que o senhor mencionou, desculpa, não ficou muito claro. Quando o senhor diz da redução dos concluintes do curso à distância no sistema federal, isso quer dizer que eles estão postergando a conclusão? Não, o que está acontecendo? Não, aí é que o curso foi oferecido, Flávia, e ele terminou. Aí não foi aberta uma nova turma? Exato, uma porque era uma demanda específica. Mas isso se concentrou na educação à distância. Entendi. Tá? E aí, uma outra dúvida, a Lisandra questionou sobre o ritmo de crescimento das matrículas em geral, que houve tá tendo uma queda, percentuais baixando, o ministro claro. Falando que é natural diante do alto crescimento no início. Não, só para chamar a atenção, não é uma queda, né? Nós estamos falando de ritmo. Continua expandindo, mas num ritmo menor. Reduziu o ritmo. A gente continua crescendo. Isso, né? Mas num ritmo menor. Não, que é a vida, né? A gente sempre cresce, a vida é assim. Mas o que eu queria perguntar aí, só fazendo um recorte em relação a... Não, mas é verdade, a gente não cresce o tempo todo, a gente cresce mais depois. Tá certo. E eu queria fazer um recorte em relação às matrículas na rede pública. Quando você considera só as matrículas na rede pública, também está tendo um crescimento, mas caiu um percentual até maior. De 2011 para 2012, foi 7% o crescimento da rede pública. Moreno. E de 2012 para 2013, foi pouco menos de 2%. Vinha uma média ali de 7% por ano de expansão nas matrículas na rede pública. E de 2012 para 2013, foi pouco abaixo de 2%. Não me parece ser... Não entendi muito bem se é a rede federal, me pareceu ser mais a estadual. Queria ver se vocês têm indicativa para esse movimento. Me pareceu ser estadual, mas é isso que eu queria entender. As estaduais... Se houve alguma medida, alguma justificativa as estaduais, que vocês veem. É importante dizer o seguinte, o ritmo de crescimento das estaduais, nós temos, em função da ampliação... da expansão da rede federal, das universidades federais em vários estados, nós tivemos, de fato, um encolhimento do crescimento das matrículas na rede estadual. Vários estados fizeram a opção de priorizar os recursos da educação para a educação básica. Isso aconteceu em vários estados. E por quê? Porque eles estavam, na verdade, cobrindo um vazio. Como não existia expansão das universidades federais, foram criadas universidades estaduais, foram criados campos de universidades estaduais para suprir exatamente as necessidades das regionais dos estados. Quando nós começamos a fazer um processo de expansão e de interiorização das universidades federais, houve um recuo das universidades estaduais nessa direção. Então, é um processo natural, até porque muitos estados optaram por colocar mais recursos na educação básica. E aí,
Não, isso a gente teria que olhar com calma. Por exemplo, vamos pegar aí Nordeste, várias universidades estaduais do Nordeste vêm ocorrendo esse fato, né? O Nordeste, especialmente. E aí se fecham cursos, ministro? Ou diminui o número de vagas dos cursos? Ou... Não cresce. Não, mantém o número de vagas constante. Tá. E só queria aproveitar para... Se o senhor poderia comentar... Mas é da vida, como disse o Chico. Se o senhor poderia comentar a pesquisa da OCDE, que mostra que o Brasil tem gastos altos, né, em educação, comparativamente a países ricos, mas o gasto por aluno é menor, é baixo, comparado a países como México, Indonésia. Nós temos demonstrado isso frequentemente também, né? Demonstrando, especialmente quando divulgamos os dados do PISA, a gente demonstra que o valor por aluno do Brasil é 1/3 do valor por aluno da média da OCDE, né? Agora, o que a OCDE registra, né, no seu relatório, é que o esforço do Brasil é um esforço significativo no sentido de ampliar o investimento, né? Isso está demonstrado. Nós vamos agora, eu já pedi para o INEP, o Chico depois pode passar para vocês, uma evolução desse valor para o aluno, como ocorreu ao longo desses anos. Mas há um esforço significativo no sentido de ampliar. Agora, existe uma diferença, sim, entre o Brasil e esses países, em termos de investimento. O valor aluno é uma questão, né, que o Brasil convive há muitos anos com os valores baixos. E a gente tem feito uma recuperação frequente desses valores, né? A evolução do orçamento do Ministério da Educação demonstra isso. O valor para o aluno tem dados do INEP demonstrando exatamente isso. E a gente pode passar isso para vocês, inclusive, hoje, já demonstrando essa evolução. Quero duas coisas. Primeiro, às vezes essa informação ela não chega límpida. O nosso gasto por aluno é 1/3 da OCDE. Sim, mas o Brasil não tem a mesma riqueza desses países. O nosso gasto per capita, 6,4% do nosso PIB na educação. Agora, tem um dado importante que é muito importante a gente se dar conta. Você vai colocar, Moreno? Coloca os dados todos. Ele vai colocar o dado. Quando a gente olha onde gastamos o dinheiro, a gente gastava no ensino superior. Agora a gente gasta, continuamos ainda gastando no ensino superior, mas a relação mudou muito. O ensino superior era 11 vezes a educação básica. Hoje é 3,7. Ou seja, nós estamos começando já um novo tempo. A OCDE está com 1,7. O Moreno vai colocar logo em seguida esses gastos. Mas, então, Flávio, é a questão. Às vezes a pessoa fala, o Brasil gasta menos que a OCDE. Sim, nós gastamos menos que a Áustria. Nós ainda não somos Áustria. Agora, nós gastamos 6,4% do PIB já. Isso dado de 2012, dado de 2013. Esse dado aí que o esse é o dado que... Esse é um dado muito importante. É um dado importante. Olha, a gente tinha no ano... Moreno, vai lá. 11 vezes o gasto no ensino superior da educação básica. Hoje, nós estamos com 3,7. Você quer colocar os outros, Moreno? Só para ver o que aconteceu? Era 11 vezes mais, né, senhor? Era 11 vezes mais. Aqui uma evolução do investimento por estudante também. Uhum. Esse é o dado, já que agora colocamos, vamos olhar o dado. Estamos falando de um valor lá de 1.700. Isso é investimento por estudantes em valores reais. Ou seja, esses números são comparáveis. Eles foram deflacionados para o IPCA de 2012. Então, nós estamos mostrando a série de 2000 a 2012. Vamos olhar ali na educação básica. Nós saímos de 1.700, todos os níveis de ensino, um aumento de 163,9%. Educação básica, 181%. Isso é real. Tá? Educação infantil, e agora séries iniciais. Então, só sublinhar, gente, nas séries iniciais, em 2012... Nós estamos com 4.944. Isso é a média nacional. Ensino médio lá também, né? E no ensino médio, eu queria chamar a atenção, ministro, que é a média nacional. Esse país profundamente desigual. Entende? Então, nós temos lugares com menos, lugares com mais. Ainda é pouco, mas já é uma mudança muito grande em relação ao que vigia. O esforço é um esforço muito grande, né? Como o esforço é um esforço grande. E perceba que
No ensino superior, não há uma grande mudança, mas... Quer colocar? Ah, tá. Porque não é que não se gasta mais, se colocou menos dinheiro no ensino superior, é que aumentou-se muito o número de alunos no ensino superior. Nós mantivemos o percentual per capita, né? E a mesma coisa na educação básica. Então, é isso, é um investimento enorme, crescente, né? Boa tarde, Gabriel Castro, da Veja.com. Duas perguntas rápidas. A primeira é, não foi cumprido ainda alcançada a meta do PNE para a taxa bruta de escolarização no ensino superior, e a meta nova é ainda mais ambiciosa. Qual garantia que o governo tem de que... A meta do PNE anterior. Do PNE anterior. De 30 matrículas, 30% da população na taxa bruta. Qual a garantia de que agora o ritmo vai ser adequado para se alcançar a próxima meta, que é de 33%? Nós temos... põe lá os dados, Moreno, de novo, Moreno, coitado. Mas é o seguinte, nós chegamos a 28,8% já, né? De taxa bruta. 28,7% de taxa bruta. Então, houve um avanço significativo nesses últimos anos, né? Então, nós temos uma meta agora para os próximos 10 anos de 50%, né? E nós temos que manter um ritmo de crescimento que vá fazer com que a gente chegue nesse 50%. Na taxa líquida, também nós tivemos uma evolução grande, né? Especialmente se eu considerar a taxa líquida ajustada, que são aqueles jovens que já concluíram o ensino superior, que na faixa etária de 18 a 24 anos. Então, o que nós estamos vendo é uma evolução importante no ensino superior, né, que pode nos aproximar do cumprimento da meta para os próximos 10 anos. Agora, nós saímos de um patamar muito baixo, quando nós tivemos o PNE anterior. Agora, nós estamos saindo de um patamar bem mais elevado. Então, a chance da gente cumprir a meta é muito maior. Essa taxa de crescimento chega lá. Só uma coisa rápida. Tem crescido muito rapidamente o percentual de matrículas à distância de licenciatura, que provavelmente vai causar um aumento dos professores formados à distância. Há uma preocupação com a qualidade das pessoas acompanhar mais de perto isso? É inevitável que a gente não tenha um crescimento de licenciatura à distância, especialmente porque nós temos cursos oferecidos em universidades públicas por programas federais que chegam àqueles municípios mais distantes que não têm presença de instituições de ensino superior. Então, para que a gente possa fazer com que mais professores tenham a sua formação adequada, nós temos que usar, sim, a ferramenta à distância, porque o problema de formação está concentrado nesses municípios mais longínquos, que têm mais dificuldade de acesso. Então, para melhorar a formação dos professores, nós vamos ter que chegar em essas regiões que não necessariamente terão a presença, lá, cursos presenciais para oferecer. Então, a ferramenta de educação à distância, com um marco regulatório seguro e muito bem determinado, é uma ferramenta importante para que a gente possa avançar na formação de professores, sim. Ministro, presidente, eu queria que vocês falassem rapidamente sobre essa relação entre o número de ingressantes, que cresce com uma taxa um pouco maior, em relação ao número de concluintes. Se a gente pegar uma taxa pela outra, em 2009 é 46%, agora em 2013, 36%. Então, quer dizer, tem bastante aluno entrando, mas parece que o número de formaturas e de conclusões não acompanha no mesmo ritmo. Isso, talvez, não sei se quer dizer menos profissionais de fato formados no mercado de trabalho. Como é que se faz essa relação entre os dois números? O que pode ser feito para ampliar esse percentual de conclusões efetivas de quem ingressa na faculdade? O crescimento do sistema nos últimos anos foi muito grande. Então, há muitos cursos que estão no seu início. Então, eles tiveram os ingressantes e ainda têm poucos concluintes. Certamente, isso é um efeito muito forte nisso. E nós aí estamos olhando a trajetória dos alunos, né? Das diferentes opções dos alunos. Mas eu salientaria essa dimensão. Nós estamos num momento de muito crescimento, entende? Então, o REUNE. As universidades federais criaram muitos cursos. Esses cursos estão no processo de se estabelecer e de produzir os seus concluintes. Se a gente comparar os ingressantes em 2008 e 2009, que estariam se formando agora em 2013, Sim. essa comparação entre o ingressante e o concluinte ainda é muito baixa e muito aquém do parâmetro da OCDE. Se
Sim. É, o que que explica essa diferença e o que o Ministério tem feito para reduzir essa diferença aí? O que as universidades estão fazendo para reduzir a diferença entre quem entra e quem se forma de fato? Você está citando um dado que eu não estou conseguindo localizar de onde que nós... Se você pega quem entrou em 2008 concluinte em 2013, você que está cortando os sintetos. É isso. É porque quando a gente pega os ingressantes em 2010... Se a gente pega os ingressantes em 2010, é, o esperado é que eles se formem, acredito eu, em 2013, ou, enfim... No, 4 anos e meio, né? Mesmo se a gente pegar os ingressantes de 2008, porque aí não está no dado. Mas a impressão que dá nesse dado aí, que só tem de 2010 para cá, é que tem, as matrículas crescem no ritmo alto, os ingressantes crescem no ritmo alto, ou, enfim, cada vez menor, mas no ritmo ainda satisfatório, segundo vocês falaram. É, mas os concluintes ainda crescem no ritmo pequeno. Aí, de 2010 para 2013, 25%, os ingressantes quase dobraram. Né? O número de concluintes está dentro do esperado, esse crescimento dos concluintes é dentro do esperado, está aquém do que as faculdades, do que o Ministério, do que o INEP esperavam. Como é que é essa avaliação? Nós vamos analisar com mais detalhes esses números dos concluintes, né? E dos ingressantes também, para passar para vocês já um diagnóstico mais preciso, né? Mas tem uma série de questões que têm que ser consideradas, o perfil, né, do público que ingressa nas universidades, nós temos muitos estudantes que são trabalhadores, né? Então, é natural que eles, por exemplo, permaneçam mais tempo no ensino superior, porque o ensino médio noturno prevalece, por exemplo, né? Se nós olharmos o ensino médio noturno, ele prevalece nas matrículas como um todo, né? Então, se ele prevalece na matrícula como um todo, significa que a maior parte trabalha, né? E aí... nós temos que analisar com cuidado, quer dizer, não dá para afirmar nada, mas é um caminho que talvez a gente tenha que percorrer para explicar esses números. Mas... Ministro, ou Chico Sá, os dois. A pergunta é a seguinte, essa relação entre matrículas privada e pública por unidade de federação, uma das explicações que a gente pode ver, né, que, por exemplo, São Paulo e o Distrito Federal lideram com os números de matrículas nas instituições privadas, é questão da renda ou tem outro tipo de explicação? Aí, porque em seguida vem outros estados, né, que também não tem muito a ver com a renda, que seria Rondônia, Espírito Santo. Historicamente... no Sul e no Sudeste, nós temos uma oferta maior de matrículas privadas, né? Então, existe esse aspecto a ser considerado. Como nós tivemos, por muito tempo, uma baixa expansão das universidades públicas, especialmente das federais, né? E esse processo tem ocorrido recentemente, e, inclusive, para cobrir os gargalos que nós tínhamos nessas regiões onde havia pouca presença pública, nós... obviamente, temos esse comportamento todo, né? E por mais esforço que a gente tenha feito no Sul e no Sudeste, do ponto de vista de expansão, né, que foi importante, das universidades federais, a presença privada lá sempre foi grande. Então, é natural que se tenha esse comportamento. Porque, para chegar a uma conclusão clara, a gente teria que fazer uma comparação, né, verificar como nós tínhamos esse comportamento há 10 anos atrás, em relação a essas matrículas. Isso a gente pode levantar e te passar depois. Tá. E só mais uma pergunta. Em termos de gênero, o aluno típico, né, que vocês colocaram, que seria mulher, seria mulher com 21 anos, teve alguma mudança do censo de 2012 para 2013 ou já era esse aluno típico? É definitivo. Já é definitivo. As mulheres ganharam. As mulheres estudam mais. Tá bom, beleza. Obrigada. Eu só aproveitaria para registrar uma coisa que está perpassando toda a nossa discussão e que a gente deveria comemorar, que é a existência do dado. Perceba, hoje nós temos o dado de todos os alunos que estão no ensino privado e no ensino superior. Então, portanto, todas essas questões elas podem ser analisadas. Quer dizer, a universidade, os centros de pesquisa, eles vão se debruçar e criar muitas explicações. Mas o censo... do ensino superior, ele muda o nosso entendimento pelo acompanhamento da realidade, porque a gente tem dados, percebe? Isso, às vezes, a gente passa como se fosse mais um dado. É uma transformação, né? Nós sabemos quem está em qual curso, em qual universidade, e se ele saiu de uma e foi para o outro. Quer dizer, certamente, isso vai nos fornecer muitas explicações. Nem todas, como o ministro observou, já estão prontas, né?
Você acompanhou ao vivo de Brasília a apresentação dos novos dados do Censo da Educação Superior de 2013. Os dados oferecem informações sobre as instituições de ensino superior, como número de professores, vagas e cursos oferecidos. No período, o Brasil registrou 7 milhões e 300 mil matrículas. Mais de 20% dos que frequentam o ensino superior são pessoas de 20 a 34 anos, a maioria mulheres. Entre 2012 e 2013, a matrícula no ensino superior cresceu quase 4% em instituições públicas e privadas. Administração, Direito e Pedagogia são os cursos mais procurados. Ainda segundo o censo, em 2013 havia 321 mil professores atuando nas instituições de educação superior no país. Nós vamos voltar ao vivo ao Ministério da Educação. O ministro Henrique Paim concede entrevista coletiva neste momento. Nós temos certeza que esse ritmo de concluintes vai melhorar no próximo censo. Meta do Brasil com relação a aluno nas universidades. Será que o Brasil está cumprindo, poderá chegar até a cumprir a do plano que foi aprovado agora? Nós estamos num caminho muito bom, né? Se nós formos olhar a taxa de escolarização do Brasil, demonstra claramente que nós estamos num processo firme de expansão, que vem sendo demonstrado nos últimos 10 anos, e estamos também fazendo esse processo com uma inclusão bastante significativa, o que demonstra que essas metas que estão estabelecidas no PNE são passíveis de cumprimento a partir do grande esforço que nós estamos fazendo com políticas do governo federal que vão na direção de colocar cada vez mais jovens de baixa renda, negros, indígenas, que estão participando do sistema basicamente em função das políticas públicas governamentais. Ministro, eu gostaria que o senhor comentasse alguns dados que têm uma tendência de expansão, né? O aumento da licenciatura, cursos à distância, também os cursos tecnológicos. Existe uma tendência de crescimento, né, das vagas públicas, o que é muito importante, inclusive aumentou a participação das vagas públicas, das matrículas públicas no sistema. Temos também um destaque especial para os cursos de engenharia e os cursos tecnológicos, que tem crescido fortemente, fruto inclusive de uma demanda do mercado de trabalho. O mercado de trabalho tem crescido muito em torno da questão tecnológica, construção civil, infraestrutura, e isso se reflete diretamente na oferta dos cursos e nas matrículas, como nós estamos vendo, o que é muito importante para o país, porque, na verdade, responde a uma necessidade que o Brasil tem. Ministro, esse resultado de menor número, queda de ingressantes e concluintes, de alguma forma isso preocupa? É natural diante da atuação do Ministério? Qual a opinião do Ministério sobre esse movimento? Não é preocupante porque, como eu disse, há uma preocupação muito grande com a questão da qualidade, né? Então, nós queremos expandir o sistema, mas queremos ter qualidade na educação superior. E esse trabalho que nós estamos fazendo dioturno em torno da qualidade, com rigor muito grande, inclusive suspendendo processos seletivos, acabam se refletindo na questão dos ingressantes. Então, é um esforço que o Ministério está fazendo no sentido de ter segurança nesse crescimento que o Brasil vem fazendo, que é muito importante, porque inclui cada vez um número maior de jovens na educação superior. E a avaliação da OCDE com relação ao financiamento e investimento dos estudantes, investimento brasileiro? Os números da OCDE demonstram que o Brasil, em relação ao investimento, ele tem evoluído muito, porque o Brasil tem feito um esforço significativo. É só nós olharmos os dados, né, do orçamento do Ministério da Educação, a aplicação de recursos na educação em proporção do Produto Interno Bruto, nós vamos ver uma evolução importante. Nós saímos de 4,8% do PIB para um número de 6,4% do PIB. É uma evolução grande em termos de investimento educacional, o que está, inclusive, destacado nesse relatório. Agora, a proporção do valor por aluno do Brasil em relação aos países desenvolvidos é uma proporção de um terço. Por quê? Porque nós demoramos muito para ter prioridade no investimento educacional. E esse esforço que está sendo feito nos últimos 10 anos é um esforço que já está demonstrando resultado, tanto que já tem uma citação no próprio relatório da OCDE demonstrando esse esforço brasileiro. Mas ainda é pouco. É pouco e nós temos perspectiva de melhorar. Por quê? Porque nós temos um Plano Nacional de Educação, que está aprovado, que define lá que nos próximos 10 anos nós temos que chegar a 10% do PIB em educação, e também temos já uma fonte de financiamento, uma nova fonte de financiamento para a educação brasileira, definida por lei, onde nós temos 75% dos recursos dos royalties de petróleo para a educação e 50% dos recursos do pré-sal
para a educação. Isso é muito importante porque nós temos exatamente um futuro já definido a partir desses recursos. São recursos expressivos que certamente vão fazer com que nós tenhamos o avanço ainda maior em relação aos dados educacionais. Esse gasto por aluno repercute no resultado do IDEB, ministro? Veja, a questão do financiamento é um dos elementos que determinam a questão da qualidade. Mas tem outros elementos que nós já tratamos, como a questão da formação de professores, a complexidade da gestão dos anos finais do ensino fundamental e do ensino médio. São aspectos que têm que ser considerados em qualquer análise que nós vamos fazer em torno da questão da qualidade na educação. Ministro, posso fazer só uma última pergunta com relação ao número de faculdades particulares? Isso é bom para o país, já que, enfim, é o maior número muito expressivo de faculdades particulares com relação às públicas? Nós temos uma concentração muito grande das matrículas em universidades, que são instituições que, pelo sistema de avaliação do Ministério da Educação, tem um grau de exigência maior em torno da titulação dos docentes e também nos centros universitários. Então, todas essas matrículas elas estão muito mais concentradas nas universidades e centros universitários. Então, essa quantidade de instituições de faculdades são instituições que recebem uma supervisão direta do Ministério da Educação. Elas não têm autonomia para a criação de cursos, não têm autonomia para fazer sua expansão, e isso demonstra que nós estamos no caminho certo. As instituições que têm mais qualidade, que têm um corpo docente mais qualificado, são as instituições que detêm o maior número de matrículas. E nós podemos voltar a qualquer momento com mais informações. Continue com a gente, NBR, a TV do Governo Federal.